Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. Pelo visto, eu tava mentindo quando eu disse que amanhã comemoraria o seu último dia dos namorados como namorada. Isso ficou no passado. Espero que você tenha aproveitado esses quase 6 anos sendo minha namorada, porque agora você vai ser promovida. Tá pronta? Você sabia que uma grande ponte de concreto bem construída, ela é feita de maneira bem sólida, mas não rígida, porque tem mini camadas de borracha que permitem uma movimentação para que ela não se quebre. E eu vejo a gente assim, sólidas e não rígidas, acompanhando as mudanças naturais da vida, crescendo e evoluindo, e uma admirando o crescimento da outra. É assim que vamos entrar nessa nossa nova aventura. This way.